Gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Lari e tô começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, gente, no vídeo de hoje é um vlog da noite, porque não é bem uma rotina que eu faço todos os dias. Espero muito que vocês gostem. Se gostar, lembre de deixar o like, que ajuda muito com o engajamento aqui do vídeo. Se inscreve aqui no canal pra cada vez crescer mais. É isso, chega de enrolação e bora pro vídeo. Então vamos fazer pizza.
esquecendo de filmar mais depois, que depois eu fui dormir, mas esqueci de filmar antes de eu dormir. Espero muito que vocês tenham gostado. Lembrando, se vocês gostarem, lembra de deixar o like, que ajuda muito. Se inscreve aqui no canal pra não perder nenhum vídeo. Ativa o sininho pra receber todos os vídeos aqui do canal. E siga lá nas minhas redes sociais, que lá eu tô sempre ativa. É isso. Fiquem com Deus. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!